man that would reject Jesus Christ has the same grounds. Bom, e os que rejeitam a Jesus Cristo estão no mesmo terreno. The Holy Spirit is more real than the sunshine. O Espírito Santo é mais real e genuíno que a luz do sol. The sun will fail, but the Holy Spirit can't fail. O sol algum dia falhará, porém o Espírito Santo não pode falhar. It don't only light for the sense of sight, but it lights for the soul. Não é somente luz para o sentido da vista, mas também é luz para a alma. A light of glory that leads us to God, that rejects or projects rather Calvary to us and the sufferings of the Lord Jesus, the oncoming judgment and the escape for those who want to come. É uma luz radiante a qual nos conduz a Deus e projeta o Calvário para nós juntamente com os sofrimentos do Senhor Jesus, os juízos que se aproximam e também o escape para todos os que o desejam. I'd rather be totally blind, physical, and have my spiritual sight, than to be totally blind, spiritual, and have my physical sight. Eu preferiria estar totalmente sem vista natural e ter minha vista espiritual, em vez de estar totalmente sem vista espiritual e ter vista natural. I want to have spiritual sight. Eu quero ter a vista espiritual. It's just like a man that says, I'm going to refuse to believe the sun's a-shining. É como um homem que diz, eu não vou crer que o sol está brilhando. I will have nothing else to do with the sun. Jamais terei que lidar com o sol. Closes his eyes and goes down in his basement of his house and said, I just refuse to know the sun's a-shining. Ele fecha os olhos e desce ao sótão da casa e ali continua dizendo, eu recuso a crer que o sol esteja brilhando. Well, you say, Brother Branham, that man would be something mentally wrong with him. Você dirá, ora, irmão Branham, esse homem tem algo mal com a mente.